Pare já aí, marca de lobo. Isso acaba agora. Deg, dê a volta e vá embora. Seus costumes não são os meus, Eivor. Não fujo à responsabilidade em busca da glória. Eu sigo firme ao lado do meu povo. Por muitos meses eu fiquei do seu lado, mantendo a fé nas escolhas do Sigurd. Porque acreditava nele e na visão que ele tinha. Faça o que o Eivor mandar, ele me disse. E eu fiz. Contrariando meu próprio juízo, agi como você me pediu. E o que conseguimos com isso? Sem um Yao, sem um propósito, vemos você perseguindo a glória nessa terra como uma lebre assustada. Você poderia ter me procurado em confidência, Deg, mas essa chance se foi. Não há necessidade. Eu já me decidi. Me ouçam todos. Eu desafio Eivor para liderar esse clã até Sigurd voltar a salvo para todos nós. Desista disso, Deg. Não! Nossa luta é até a morte. Isso é loucura, Deg. E não aceitarei isso. Isso não é uma pergunta, Eivor. Venha! Que se faça o círculo! Vou te esmagar com os pés! Por favor, vocês dois. Isso é o melhor que sabe fazer? Você está vacilando! Só pelo que preciso fazer. Não vê o que está fazendo. Não existe honra nisso. E o que você sabe sobre honra que o Sigurd não te ensinou? Fica mamando na teta dele e daí deixa ele morrer. Você devia ter me ouvido. Talvez pudesse ter se salvado. Eu te concederia exílio. Vai embora daqui, mas vai com a sua vida. Me poupe da sua piedade, inútil! Que seja. Você não me dá escolha. Por favor, vocês dois. Você podia ter esperado. Podia ter vindo comigo. Você é um imbecil, Deg. Viu onde foi parar por causa disso? Silêncio! Thank you.
Se eu tivesse piedade, não a esbanjaria neste pobre coitado. Ele forçou minha mão. Sim, e o preço do desrespeito é a morte. Foram palavras suas. Você deu a ele tudo o que ele pediu. Isso deve bastar. Porque não preciso de alguém tão frágil no meu salão dos heróis. Ele lutou pelo que acreditava. Por acaso isso não vale de nada? E deveria? Você o matou apesar disso. Qual o verdadeiro preço do desrespeito? A escolha cabe a você. Não deveria ter chegado a isso, velho amigo. Pegue e voe ao Salão de Odin. Tudo aquilo que procurou nesta vida, que você possa encontrar na próxima. Vão para suas casas. Eu me encarrego dele. Vão para suas casas! O Deg me acusou de traição. Me acusou de quebrar meu juramento. E essa? Essa é a resposta que dei a ele! Agora escutem a verdade. Ninguém, ninguém deseja que Sigurd retorne mais do que eu. Vocês sabem. Vocês sabem. Todos! E eu vou queimar os campos e dragar os rios de Wessex para achá-lo. Esse é meu juramento. É meu juramento. Vou achar Sigurd. Vocês não ficarão sem o seu Yao. Isso eu prometo. Você viveu como morreu, orgulhoso e ousado. Não posso te recriminar por isso. Que saudades de ouvir você contar suas histórias, velho amigo. Mas me lembro bem delas. Como se sente, Eivor? Eu prefiro não falar sobre isso. Eu compreendo. Venha cá. Quero ver o mapa da Aliança. E Lincolnshire? Um sujeito meio tempestuoso chamado Humold chegou recentemente querendo falar com você. Disse que é assunto de grande importância. Onde ele está?
Lá nas docas, farreando com meus batedores e assustando os peixes do rio. Ele está te aguardando ansiosamente. Ele parece um charme só. Vou encontrá-lo agora. Proteja os ouvidos. Preciso ir. Ah, olha a dentinho aí. Obrigado por isso. Seja pele, carne ou ossos, nós vamos providenciar só o melhor. E se pretende sair para caçar, considere trazer as suas presas. Vamos preparar as peles e as cabeças. É, eu venho montando os troféus da Petra há anos e ela é uma mulher exigente. Com tudo. Eu vou lembrar disso. Aproveitem o novo lar. Eivor, você me parece alguém que teria interesse em troféus. Eu gosto de vitórias, mas raramente faço registro delas. Suas armas têm marcas de grandes batalhas. E você se porta com um orgulho que é testemunha de seus triunfos. Estou enganada? Não está. Por que pergunta? Para melhorar nossos negócios, claro. Wallace é o melhor curtidor e taxidermista de toda a Inglaterra. Se quer que as histórias das suas caçadas perdurem, não há nada melhor do que criar troféus das suas presas. Se você derrotar uma criatura rara e digna, traga até nós. Vamos preservar para você. Boa ideia. Lembranças para adornar a casa comunitária. Obrigado, Petra. Ah, e antes que você vá, teria um momento para um pequeno favor. Eu não tenho tempo agora, mas eu vou voltar. Eivor. Ei, rapazes! A vida selvagem. Talvez ache estranho, mas nossa boa conversa aqui me deu inspiração para um breve poema. Posso recitar? É claro, jovem Lorde. Me faça tremer. Ah, pois eu tentarei. O título é Ode a uma Chama Faminta. Outro escaldo vai nos acompanhar? Eu? Céus, não sou um escaldo, não. Apenas um nobre humilde interessado em versos. Um amador, realmente. Posso continuar? Não vim julgar seus poemas, Lorde. Diga que veio ou beba seu hidromel. Sim, sim. Perdão. Venho aqui com a expectativa de conhecer Eivor, o grande guerreiro deste clã. Se tal audiência for possível. Todos os guerreiros do clã merecem canções ou sagas, Lorde. Por que Eivor? Basta dizer o nome dele para paralisar até a língua dos meus inimigos. Com um herói assim ao meu lado, eu nada temeria. Qual é o seu nome, Lorde? Eu sou Humwalt, filho leal do Lorde Humbeort, o atual conde de Lincolnshire. Que o Deus o guarde e cure. Meu pai está doente. E em seu delírio, homens maus deturparam o juízo dele. Uma ordem secreta e poderosa, se houver verdade nos sussurros. Foi há um mês, sem qualquer aviso, que soldados mércios expulsaram de casa o seu único filho, eu. Eu não sei porquê,
mas eu sei que meu pai nunca teria ordenado minha expulsão. Ser exilado da própria família é uma situação ruim. Alguém do seu clã poderia me acompanhar até Lincoln? Marche comigo pelos portões da cidade e me coloque outra vez aos pés do meu pai. Talvez possamos ajudar, mas vamos querer algo em troca. Uma aliança entre o nosso clã e o seu. Pois ela estará garantida. Meu pai é amigo dos daneses, apesar das guerras recentes. Sua melodia é triste, Homeworld, de Lincolnshire. Um filho roubado da proteção do pai, desesperado para provar sua honra. Até onde iria para resgatá-la? A um fim sangrento? Sim. Eu vou me lançar ao calor da batalha para defender meu pai, seguro de que a nossa causa é justa. Tudo bem, jovem Lorde. Preciso atender ao meu clã agora. E quando eu estiver pronto, iremos até seu pai para corrigir as injustiças que você sofreu. Ah, então você é o chefe aqui? Eu já suspeitava mesmo. Deus te abençoe, Eivor. Não te conduzirei em direção a um muro de escudos, mas haverá perigo. Quero que me prometa que seguirá minhas ordens à risca. Use e abuse de mim. Se chegarmos tão longe... Te esperarei em meu local de refúgio, Bottomstone, a nordeste. De lá poderemos sair de viagem para Lincoln. Adeus, menino Lorde. Boa viagem. Deus abençoe e guarde todos vocês. Receio que escoltarei aquele garoto à sua própria execução. Talvez assim ele se cale. Então este é o refúgio, hum? Hoje nós somos sim um condado mércio, mas amanhã o reino de Vincent estará renascido, livre como bem realiza minha nuca. Sua linhagem de reis morreu há muito tempo. Homeworld, quem é este estranho? Eivor, venha, sente-se. Pão e cerveja, cervejeira. Eu estava discutindo minha delicada situação com Alfgar aqui. Prazer. Ele é um nobre como eu. Um dos firmes tens de Lincolnshire. O conceito de firme do Homeworld é uma caneca que não vira sozinha. Alfgar fez juramento de lealdade à minha família, à casa do Cisne Feroz. Com a sua força e influência dele, nós vamos livrar Lincolnshire da bandidagem que assola esta terra de uma vez por todas. Levaremos você até seu pai, Homeworld. Nada mais. Pois sim, Eivor. Com agilidade e afinco. Você é o eixo da minha roda. A faísca para o meu graveto. Homeworld, seu pai está doente e seus inimigos detêm todas as vantagens possíveis. Você tem um plano ou eu vim até aqui para assistir você bebendo esse mijo? Claro! Acima de tudo, sou um homem de atitude. Pronto para pular, dançar e lutar. Escute, vim para te escoltar até seu pai. Vamos agora ou eu vou embora. Ah, sim, para Lincoln! Avante! Mas com cautela. A
estrada daqui até lá está cheia de bandidos que me querem morto. Não seja tonto. Um danês não vai te defender contra o exército da Mércia. Acho que está enganado, Alfgar. E aqui ele vai provar isso. Estou a fim de briga, seu cão da neve. Se vacilar, vou fritar a sua fuça pagã. Já viram uma águia de sangue, amigos saxões? Uma o quê? Águia de sangue. A ave bruta e gloriosa que vou tirar das suas entranhas. Primeiro, esmago suas costelas. Depois, puxo os pulmões e estico até virarem asas, para voarem ao seu paraíso o mais rápido possível. Jesus, pagão maldito! Que esperteza! Isso foi incrível! Foi como assistir a um capitão navegar nas águas turvas de um rio bravo! Eivor, preciso esvaziar a bexiga. Depois, partiremos em busca de novas aventuras! Você estará com um homem marcado ao seu lado. Ele está comigo. Vai ficar bem. Se um escriba anotasse todas as vezes que eu adverti aquele garoto besta, eu teria a maior biografia da história. Alfgar, o importunador de Lincolnshire. Falei para Runwald ficar perto. Onde foi que ele se meteu? Runwald está em apuros. Vai alimentar os peixes! Deixe-me em paz! Jesus! Oh, eu fui derrubado! Deixado a um dedo da morte! Mas eu sobrevivi. Eu preciso. O que deve fazer, Eivor? E se eu acabar sucumbindo, me ajudem aqui. Isso não vale a praça. Está nos pagando. Tá cansado? Estou vivo! Misericórdia divina! Está machucado? Inacreditável! A batalha de Bottomstone agora será lembrada por anos! Alfgar, tivemos nossa primeira grande vitória! Romuald, está machucado? Nunca estive melhor, eu... Devemos ir para Lincoln o mais rápido possível. Sim, sim, você tem razão. Vamos partir! Que almas horríveis estão me perseguindo? Logo eu, o filho de um conde. Ingenuidade minha crer que, como nobre, eu tinha algum prestígio junto ao clero e servos do condado? Me desonrar. Olhem, tem barcos ali. A gente poderia velejar até Lincoln, afundar os barcos. O que te disseram quando foi exilado pelos guardas? Ah,
alguns absurdos. Eu acordei gritando. Um homem me agarrou e disse que eu era um perigo para o meu pai. Ah, que bosta! Dois soldados mércios me amarraram e me levaram vendado até o Rio Wash e deixaram claro. Refaça sua vida ou encare a morte em Lincolnshire. Ao que se referiam? Ah, algum disparate sobre eu estar rezando pela morte dele, sedento pela herança. Seja claro, Runwald. Seja claro, Runwald. Eu não posso te ajudar sem saber toda a história. Você não guarda rancor contra o seu pai? Não, jamais. Não, eu desconfio que a ordem para me exilar veio bem de cima. Talvez uma das últimas ordens do Burgred antes dele ser deposto. Isso me surpreenderia. Burgred estava enfrentando os daneses até o fim. Ele tinha preocupações maiores. Você pode ter razão. Ele está de mãos atadas. Deve ter sido o Rei Alfred, então. Rei Alfred de Wessex, mas lá é totalmente outro reino. Sim, Alfred odeia os daneses porque os teme. Devem ter dito a ele que estou cortejando uma. Ei, pare que com é dotada isso. De uma beleza ímpar. A sua danesa amada, sim, certo? Canta pra gente. Tem algum escaldo do mar aí? Logo no início da rixa entre Kiotif e o Cruel e o Clã do Corvo, tinha um berserker louco chamado Silêncio. Em que ponto estava? Logo no início da rixa entre Kiotif e o Cruel e o Clã do Corvo, tinha um berserker louco chamado Kiar Ralvon. Kiar não tinha jurado sua fúria a nenhum rei ou Yao, e fazia seu juramento apenas uma vez a cada inverno, por razões que ninguém cumpria. Há um ano, a irmã dele, Thora, se casou com o irmão de Kiotif, Aurek. A gente continua daqui. Essa é Lincoln, a cidade onde nasci. O caldeirão da minha presente amargura. Guardas mércios por toda a parte. Vem comigo. Em sua cola, caminhante das sombras, meu coração bate como os tambores do seu navio dragão. Trazer mastro pra baixo. Armar mastro. Parem aqui. Tá tudo certo. Socorro! Aqui! Vou acabar com você.
Vão pelos flancos, pressionem! Nós estamos parados! Muito obrigado. Sua ajuda foi valiosa. Essa cidade é o seu lar? Ela era, e ainda deve ser. Ah, meus olhos ficam marejados só de vê-la. Poupe o choro para as preces. Ainda não entramos. Um dia eu não terei mais que esconder meu rosto nesta cidade. Caminharei de cabeça erguida em meio ao povo que amo. Como seu pai estava na última vez que você o viu? Ele estava lá, bem abatido. Mas ele tem um coração de leão e o Espírito Santo dentro de si. Um surto de mal-estar nunca vai derrubá-lo. Não me provoca. Ah, como pode uma terra que um dia foi meu lar parecer tão insólita, tão severa e hostil? Eu mal tenho prata. Não tema, Lincoln. Eu a tornarei minha outra vez. Eles ficam com tudo. Olho vivo, irmão. Romuald, graças a Deus, está vivo. Estou, meu caro Regenherr, de corpo e alma. Diga ao meu pai que seu filho retornou e pronto para a luta. Preciso conversar de imediato. Me desculpe, Lorde, mas seu pai foi levado. Levado? Quando? Semanas atrás, Lorde. E estava bem doente quando vieram buscá-lo. É só o que sei. Quem levou o conde? Foram soldados ou gente da igreja? Havia homens com espadas e também gente de batina. E uma curandeira, uma que muitas vezes foi convidada à casa. Gawina, uma das irmãs em quem meu pai deposita muita fé. Ele ainda tem amigos em Lincoln.
Isso é um bom sinal. O bispo Herfleet está entre eles. Ele ficou de vigília na câmara, cuidando das coisas na ausência do seu pai até ele voltar. Teremos problemas se formos lá, na câmara? Você se refere a soldados e afins? Sim, apareceram muitos mais desde que o seu pai se afastou. Certo, vamos achar uma entrada discreta se possível. Quem era aquele sujeito? Reagan Herr. Ele é uma peça antiga da casa de minha família. Leal até o fim. Ele ajuda nos cuidados da casa e me conhece desde que eu era um pequeno lordezinho. Um sujeito simples, mas vale cada moeda de prata. Algo ruim está por vir. Os cavalos estão relinchando e revirando os olhos. Isso é o que cavalos fazem. Cada um protege o outro. Ótimo para comerciantes. Parece? O mercado está recheado de coisas. Sim, realmente. Desde quando eu era criança, nunca nos faltou nada na casa do meu pai. Pães e aves e frutos do campo de todo tipo. Suponho que nossos criados compravam tudo aqui. A prosperidade de Lincoln foi nossa também. Com que frequência você saía de casa? Ah, uma vez ou outra. Sim. Stay in.
Pra trás! Sai daqui! Milorde, você está bem? Lorde Humwald, devia ter nos deixado de sobreaviso do seu retorno para evitar a violência em seu encalço. Vidas teriam sido poupadas. Por que surpresa com meu retorno? Há rumores da minha morte? Oh, pior que morto. Devo relutantemente relatar o rumor de que você estaria perdido no norte, dormindo com um danês em uma fazenda esquálida. Não tenho paciência para insultos e rumores. Viemos falar com Lorde Humbeort e nada mais. O Lorde Humbeort se ausentou. Ele não disse para onde, mas estou certo de que retornará em breve, depois que a tempestade passar. O que isso significa? Que tempestade? Seu pai temia pela própria vida, Humwald. Debilitado como está, ele não poderia se defender. Ainda mais contra um danês. Como ousa? Eivor está acima de suspeitas. Ponha-se em meu lugar, Humwald. Você volta após um sumiço, do lado de um mercenário viking, querendo ver seu pai. Isto, na minha avaliação, não transmite boas intenções. Humwald já teve encontros com a ponta de uma adaga essa semana. Só estou aqui para protegê-lo. Seu pai estava em meu sanatório por alguns dias e foi bem tratado. Mas partiu em segredo, é só o que sabemos. Em segredo? Estranho. Andar pelas sombras não é do feitio dele. Desculpe, Humwald. Já o procuramos por toda parte, mas não o encontramos. Venha, Abadesa. Melhor deixarmos o jovem Lorde refrescar a cabeça. Não há nada mais que possamos dizer a ele. Cuide-se, meu jovem. Fique aqui dentro, onde estará mais seguro. Darei uma volta para ver o que descubro sobre seu pai. Se meu pai ficou internado no sanatório, as enfermeiras de lá talvez saibam de algo. Fale com elas se puder. Veja o que elas sabem.